Repórter Mato Grosso desta sexta-feira, dia 28 de setembro, está começando. Veja o que temos para esta edição. Pós-graduação em Filosofia do FMT promove o colóquio Mente, Epistemologia e Linguagem. Balanço do 4º Fórum de Assistência Estudantil da Universidade Federal de Mato Grosso destaca a política de moradia estudantil. E a participação de cineastas na produção televisiva é o tema da entrevista de hoje. Olá, está acontecendo hoje, no auditório Milton Figueiredo, da Assembleia Legislativa, o primeiro seminário de debates de políticas públicas voltados às mulheres de Cuiabá. A promoção é da Prefeitura de Cuiabá e do Conselho Municipal dos Direitos das Mulheres. Até às 5 horas da tarde, estão em debate 4 eixos de discussão: saúde integral das mulheres, educação, assistência social e enfrentamento a todas as formas de violência contra as mulheres. O programa de pós-graduação em Filosofia do FMT está realizando esta semana um colóquio gratuito e aberto à comunidade universitária e ao público em geral também. As atividades ocorrem no Instituto de Ciências Humanas e Sociais. Veja mais detalhes na reportagem. Em sua primeira edição, o colóquio MEL, Mente, Epistemologia e Linguagem, reuniu a comunidade acadêmica no auditório do ICHS no campus Cuiabá da UFMT. O evento tem diversas atividades, como mesas redondas, comunicações dos alunos e palestras. O professor Breno Guimarães Santos é coordenador do evento e fala sobre seu objetivo. Nosso propósito em criar o evento foi tentar fortalecer um calendário de eventos e de atividades acadêmicas e científicas aqui no CHS, particularmente no Departamento de Filosofia. Nós já temos algumas atividades que o departamento organiza anualmente ou bianualmente, mas a gente queria incluir mais e tentar dinamizar um pouco a produção e a divulgação das pesquisas científicas realizadas aqui no programa, né? Tendo esse objetivo em mente, a gente então aproveitou que tinha um edital aberto da FAPEMAT e preparou um projeto para esse evento, submeteu e foi contemplado pela FAPEMAT para realizar esse evento com financiamento da Fundação. A professora de licenciatura em Filosofia na UFMT, Caroline Fritzen, acredita que o evento é uma boa oportunidade para se falar sobre os temas filosóficos. Ela convidou também estudantes do curso de Geografia da Universidade para participarem das atividades. Para nós é super importante, porque dá margem, muito mais abertura, para a gente falar de um assunto que está aí muito em alta, que é a questão da mente, da linguagem. Temos aí assuntos muito atuais, filósofos que estão aí atuando no campo, estão vivos ainda, o que chega a ser uma piadinha, né? Mas a maioria dos filósofos que a gente estuda, muito mais de história da filosofia, e esse colóquio está mostrando aqui que a filosofia ainda está viva. Então, é importante muito para os professores e para os alunos também. Eu, inclusive, trouxe uma turma de geografia para ver as comunicações agora, porque temos assuntos que se relacionam na filosofia, na geografia, que lá eles têm a filosofia da ciência. Então, nós temos total apoio a esse colóquio. O perfil dos estudantes e dos professores participando é variado, né? Diverso. A gente tem professores e alunos da filosofia, majoritariamente, mas também temos da psicologia, da educação, das ciências sociais, do serviço social, basicamente os cursos que estão aqui no ICHS, no IGHD, eles estão participando em peso, mas também cursos de outros centros também, de outros institutos. O pessoal lá das engenharias também está participando, em menor número, mas também está. Alunos que estão na graduação também tiveram um espaço durante o colóquio para fazer suas comunicações, que são apresentações dos temas que estão desenvolvendo para seus trabalhos de conclusão de curso. Matheus Cavalcante está no sexto semestre e foi um dos estudantes que apresentou parte da sua pesquisa até então. Segundo ele, a apresentação permite que os participantes do evento contribuam com sugestões. O título da minha apresentação é uma investigação acerca da identidade pessoal. Identidade pessoal é um problema fundamentalmente da filosofia da mente, que especula de maneira metafísica por que um indivíduo pode se considerar ele mesmo e, mais do que isso, se considerar ele mesmo ao longo do tempo, considerando que a pessoa ela sofre enormes mudanças psicológicas, culturais e biológicas ao longo de toda a sua vida.
A gente tem temas variados, né, nas apresentações. Eles se concentram desde questões mais básicas da filosofia, como questões sobre conhecimento, justiça, sobre filosofia da mente, mas também temas não tão tradicionais, temas um pouco mais heterodoxos, como questão sobre poesia, questão sobre direitos animais, sobre direito em si, né, sobre leis, jurisdição. A gente tem uma gama bem ampla de apresentações e temas sendo apresentados, que eu acho que é muito bom, porque mostra que a filosofia ela não está restrita a temas muito particulares, né? Ela é muito ampla e ela é naturalmente interdisciplinar. Então, ela acaba abarcando não só temas que são tradicionais da filosofia, mas também temas que são transversais e temas que são tradicionalmente vistos como sendo de outras áreas. A programação do Colóquio de Filosofia segue até a noite dessa sexta-feira. Para se informar sobre as atividades, basta acessar o site do programa de pós-graduação, ppgf.fmt.info. Estão abertas até o dia 24 de outubro as inscrições para o Mestrado Nacional Profissional em Ensino de Física. São 18 vagas para o polo coordenado pelo FMT, sendo 12 vagas para Cuiabá e 6 para o campus do Araguaia. A taxa de inscrição é de R$ 65,00. E esta deve ser feita pelo site da Sociedade Brasileira de Física. Os editais estão disponíveis no site da UFMT. Depois de um breve intervalo, você confere entrevista com a professora Letícia Capanema, da Faculdade de Comunicação e Artes da UFMT. Ela fala sobre as relações entre a produção televisiva e a cinematográfica. Nossa conversa hoje é com Letícia Capanema. Ela é bacharel em comunicação social, fez as graduações em publicidade e propaganda e radialismo, né? Isso mesmo. Pela Federal de Minas Gerais. É doutora em comunicação e semiótica, professora dos cursos de cinema e audiovisual e radialismo aqui da FCA, que é a Faculdade de Comunicações e Artes da Universidade Federal de Mato Grosso. E o tema da nossa conversa são as relações entre cinema e televisão e a participação de cineastas na produção televisiva. Tem um curso de extensão rolando aí sobre esses temas, a gente vai falar também sobre ele. Professora Letícia, é um prazer ter aqui conosco, no Repórter Mato Grosso. Cinema e televisão, diretores que trabalham numa ou outra área. Antes da gente falar exatamente, entrar no assunto, por que a senhora se interessou exatamente por esse tema? Bom, eu acho que era uma curiosidade, né, de entender um pouco um certo preconceito que você tem com a TV, né, com as produções televisivas, e entender o que levaram alguns cineastas a procurarem a televisão como espaço criativo, né, para produzir programas televisivos. E nesse estudo, a gente percebe que tem obras-primas, né, feitas para a TV, não só produzidas por diretores de cinema que foram para a televisão, mas também por profissionais de TV, que dentro desse meio produziram coisas assim, muito importantes, né, muito relevantes para a cultura audiovisual. Eu imagino que tem essas dezenas e dezenas de diretores que foram de uma área para outra, mas alguns são cineastas mais renomados. Você pode citar alguns exemplos? Posso citar vários, né? Acho que dos mais conhecidos tem o Hitchcock, que nos anos 50 vai para a TV fazer uma série televisiva. A gente tem o David Lynch, né, também diretor norte-americano, que vai fazer... É o tema, aliás, do curso de extensão. Isso, a relação desse diretor com a televisão. O Steven Spielberg já fez séries para a TV também. Aqui no Brasil a gente tem vários casos dessa ligação do cinema, de profissionais do cinema que vão para a televisão. O Fernando Meirelles, eu acho que é um caso mais significativo, né, dessa safra de diretores. Enfim, tem muitos, muitos mesmo. Fala em significativo, o que tem de mais significativo em relação a técnicas ou o ato de fazer cinema e o ato de fazer TV? Tem suas semelhanças, mas tem suas diferenças. Quais são essas diferenças? Sim, bom, tem uma diferença que eu acho assim, muito, muito grande, né? Que a televisão ela permite a criação de uma narrativa de longa duração. Principalmente quando a gente pensa o formato de séries televisivas. Novela, principalmente. A novela, né? Que é capitular e que tem 150, 200 capítulos, o que a gente chama de seriado ou de série aqui no Brasil, né, que também vão ter várias temporadas com uma quantidade muito grande de horas de vídeo. Então, essa possibilidade de trabalhar um universo narrativo que vai se prolongar, né, por
por vários episódios, ela é muito sedutora. No cinema você tem o máximo, você tem as trilogias. Isso, é não que não exista e narrativa. E alguns filhotes dessas trilogias. É, a narrativa seriada também existe no cinema. Mas ela não tem, assim, não é tão comum e não é uma duração tão longa, né? Assim, o número de partes que vão formar um todo narrativo. É, como também, você disse, tem as trilogias. E a trilogia também não lança um mês, é ano. Um filme, dentro do filme isso, do outro, demora, anos, né? A produção cinematográfica ela é mais demorada para ser lançada. E em relação à forma, eu me lembro de um exemplo bem marcante. Eu assisti no cinema o filme Der Souza lá, né? O filme que o pessoal exibe muito aí, essas questões ligadas à antropologia. E uma professora num curso passou na TV. E tinha uma conversa lá entre dois personagens, que um ficava num canto da tela, o outro na tela e uma fogueira no meio. Na TV só ficava a conversa sem as pessoas, porque no plano que a TV permitia, sumiam os personagens conversando. Então, pelo menos essa é uma diferença bem básica. Se você pensa na TV, você tem que pensar em formatos. Sim, essas diferenças também elas vão mudando ao longo do tempo, né? Assim, o próprio cinema ele não nasce no formato widescreen, né? Ele nasce no formato quadrado, muito próximo do formato televisivo. Esse formato widescreen ele vai aparecer justamente ali nos anos 50, quando o cinema se sente acuado pela concorrência da televisão, que surge na cultura. Então, ele vai se diferenciar da TV por um dos motivos de diferença seria esse, o tamanho da tela, né? Uma tela widescreen. E aí, a partir daí, começa a ter esse problema, quando os filmes vão ser exibidos na televisão, como o formato é diferente, as bordas ficam cortadas. Perde alguma coisa. Mas, de uns tempos para cá, né, a gente tem o formato widescreen na TV também. Né? Assim, boa parte do que é feito para televisão, principalmente, acho, no campo da ficção, já adota esse formato. Não tinha o recurso widescreen, ainda não existia. Essas diferenças do tamanho da tela, elas ainda existem. Mas tanta coisa mudou, né? A gente assiste tanto cinema também em outras telas que não só a cinematográfica, assistir na tela da TV mesmo, ou do computador, ou mesmo do celular, né? Existe esse hábito, o número de telas, os tipos de telas se diversificaram muito, tanto para o cinema quanto para a televisão. Então, tem uma espécie de convergência, assim, né, de modificações que acontecem nas duas mídias, que abalam as duas. No caso dos diretores que você estudou, qual foi o desafio que os levou a sair do cinema e ir para a TV? Bom, cada um vai ter um caso, né? Vai ser uma relação, um conjunto de circunstâncias específicas que levaram essas pessoas para a televisão. No caso do David Lynch, né, que esse contato com a TV acontece nos anos 90, no final dos anos 80, início dos anos 90, quando ele faz a primeira série televisiva dele, que é Twin Peaks, que é de 1990, era um conjunto de circunstâncias assim, um pouco atípico, porque ele fez essa série televisiva para um canal aberto dos Estados Unidos, que é a ABC. Então é muito estranho, né, pensar por que a ABC chamou um diretor tão excêntrico, tão esquisito, que já era considerado muito esquisito no cinema, para fazer uma série televisiva para televisão aberta. Né? Era uma coisa assim, completamente incompatível na época. Mas, nesse momento, a TV aberta dos Estados Unidos estava se sentindo pressionada pela chegada da TV por assinatura. Tinham surgido algumas produtoras independentes, já tinha mudado uma legislação lá nesse país, né, sobre como se configurava o mercado televisivo. Tudo isso desenhou um conjunto de circunstâncias para que acontecesse um convite de uma emissora aberta a esse diretor tão estranho, tão esquisito, né, para produzir uma série televisiva que eles estavam em busca de algum tipo de ousadia, né, de alguma coisa, de alguma novidade no campo da ficção. Para quem não assistiu, tinha aquela coisa assim, tipo Quem Matou Odete Roitman, quem matou a Laura Palmer, né? E criou esse mote, né, essa pergunta que se estendeu durante a série inteira, moveu pessoas do mundo inteiro, né, moveu um conjunto de fãs muito grande. A Twin Peaks é uma das primeiras séries televisivas, não é a primeira, mas é uma das primeiras a ser esse fenômeno de cult, né, de uma série cult, dela ser cultuada por um conjunto muito grande de fãs. Nenhum deles disse que fez a mudança porque ia ganhar mais. Né? O cinema, apesar de cinema, talvez não dê tanta popularidade como a TV, mas também se ganha muito bem. Né? Sim, eu acho que se ganha muito bem, principalmente quando se atinge um reconhecimento dentro do meio, que eu acho que é o caso do Hitchcock. Né, quando ele vai para a TV, ele vai para a TV nos anos 50. E ele já era uma figura muito conhecida e celebrada, né, tanto no meio cinematográfico quanto pelo público em geral. Então, quando ele vai para a TV,
é um pouco a marca Hitchcock que vai para a TV. Uhum. Né? A figura dele, ele dirigiu, escreveu alguns episódios, não todos, da série que ele produziu, mas ele apresentava todos os episódios do dia. Uhum. Era o rosto dele, né? Era a presença dele na televisão todos os dias que passava essa série que ele produziu, que se chama Hitchcock Apresenta. Né? O nome da série, inclusive, é esse. Vamos falar um pouquinho agora, aproveitar o trechinho final da nossa entrevista, para falar do curso de extensão. Ele é possível ainda participar? Já está em andamento? Não é possível participar ainda. É um curso de extensão que é voltado para se discutir essa relação do David Lynch, que é um diretor de cinema, mas ele também é um artista, é um pintor, ele é músico. E ele também teve uma relação muito importante com a televisão. E essa relação com a TV começa nos anos 90 e ela retorna em 2017. Porque ele faz uma terceira temporada, né, dessa série Twin Peaks, 25 anos depois que ele havia encerrado a série na televisão dos Estados Unidos. E ela volta de uma maneira assim, tão revolucionária quanto a primeira. É uma série muito esquisita ainda, né? Assim, mesmo na cultura atual. Espero que os protagonistas não tenham morrido ainda, foi possível. Não, e é uma curiosidade até, porque os personagens, os atores da série, eles estão envelhecidos. Então, essa série, quando ela volta, ela tem um ar assim, um pouco fúnebre, porque muitos morreram e outros estão envelhecidos, né? Então, é mais uma característica de estranhamento. É uma série com personagens, com a maior parte deles, numa idade mais já avançada. E as pessoas que quiserem participar, como é que tem que fazer? Bom, acho que só precisa procurar o Cineclube, né, o Cineclube Cochiponesa, aqui da UFMT, no Centro Cultural, e as aulas, elas são na segunda-feira, né, a gente tem mais uma aula no dia 1º de outubro e outra no dia 8 de outubro, ela acontece à noite, a partir das 19 horas. Perfeito, então fica... tem algum curso de participação? Não, ele é gratuito. É um curso gratuito. Então fica aí o convite, todas as segundas-feiras, o horário... Das 19 às 22h30. Fica aí o convite, e ele se estende até quando ainda? A gente tem mais dois encontros, né, que seria segunda-feira, dia 1º de outubro, e a próxima, que é dia 8 de outubro. Perfeito, fica aí o convite. Senhora Letícia, obrigado pelas informações. Eu que agradeço. Voltamos daqui a pouco com mais uma notícia. Ontem, sobre o 4º Fórum de Assistência Estudantil, realizado pela FMT no campus de Sinop. O tema de hoje é a política de moradia nos campus da universidade. Confira. Durante o Fórum de Assistência Estudantil, que foi realizado em Sinop, os estudantes apresentaram suas demandas com relação ao auxílio moradia nos 5 campus da UFMT no estado, a reforma de casas do estudante que já existem e a construção de casas do estudante nos municípios que não existem. As universidades como um todo, e a universidade não foge a essa regra, tem um percurso de investimento em moradia estudantil, mas que sofreu uma restrição em termos de novas moradias e de novas casas, bastante significativo nos últimos anos, tanto é que a gente tem um investimento que é muito maior no auxílio moradia do que nas casas. Por outro lado, os estudantes e a gente sinalizando quanto que a política de moradia é uma... O acesso à moradia estudantil, ela não tem uma dimensão só assistencial, mas uma dimensão, sobretudo, também, que é super importante, que é formativa, das relações que se desenvolvem, da solidariedade, da dimensão política que a moradia tem. Durante o fórum, os estudantes pediram ao vice-reitor Evandro Soares uma resposta sobre a construção de uma casa do estudante para atender alunos do campus do Araguaia. Ele se comprometeu a elaborar, juntamente com a SINFRA, Secretaria de Infraestrutura, um pré-projeto com apontamentos técnicos da obra. Essa demanda toda é legítima e necessária. E atender a demanda é um compromisso que a universidade precisa fazer. E precisamos, então, buscar recursos para que viabilizar a moradia estudantil, para que, num longo prazo ou no médio prazo, todos os estudantes, né, de fora e que estejam em condição de vulnerabilidade, não tenham como se manter, né, em casas de aluguel, em kitnets, possam ter um lugar dentro ou próximo da UFMT gratuitamente para morar e melhor assim desenvolver academicamente.
Os estudantes que participaram das discussões sobre moradia na UFMT acreditam que o debate sobre o tema no fórum é importante para resolver essa questão e garantir a permanência de estudantes na universidade. Primeiramente, só de estar havendo essa discussão já é um ganho muito grande para nós, porque como todos sabem, nós não temos a Casa do Estudante, é uma reivindicação nossa desde o primeiro fórum de assistência estudantil, mas hoje nós conseguimos o compromisso do vice-reitor em fazer um pré-projeto juntamente com o SINFRA para podermos estar lutando por essa Casa do Estudante em um cenário de cortes no orçamento. Eu avalio como um momento de extrema importância. A gente está numa conjuntura nacional de cortes de verba para a educação e de cortes de direito. A gente está numa dificuldade muito grande como estudante de garantir a nossa permanência e que os estudantes continuem estudando, tendo a moradia aqui. E a gente está dentro de um campus aqui em Sinop, onde está acontecendo a discussão, em que essa moradia não existe. Não existe a casa do estudante. E trazer essa discussão no nível que está e no que a gente conseguiu de decisão dos pró-reitores, de fala deles, é de extrema importância. Uma última informação. O documentário A Gente é a atração do Cine Sesc Arsenal, logo mais às 19h30 da noite. A produção brasileira de 2013 tem a direção de Ali Muritiba e retrata um presídio onde o diretor trabalhou durante 7 anos. A classificação é para 12 anos. Já no sábado, no mesmo horário, está em cartaz o filme Trabalhar Cansa, um misto de drama e terror. A produção brasileira de 2011 tem a direção de Juliana Rojas. A classificação é para 10 anos. As sessões do Cine Sesc Arsenal são gratuitas. O Repórter Mato Grosso de hoje termina aqui. Estamos de volta na segunda-feira. Até lá. Profissão ilustrador. Hoje, no quadro Outros Saberes, vamos conhecer um pouco dessa atividade que envolve arte, estudo e principalmente dedicação. Eu bati um papo com André Goraeb, publicitário, músico e ilustrador. Confira agora no fmt.ciência. Então, eu desenho desde criança, sempre foi muito natural para mim, né? Desde bem pequeno desenhar e acho que na faculdade que eu comecei a pensar em trabalhar só com isso mesmo, né? Que era o que eu queria fazer mesmo, que eu mais gosto de fazer. Eu escolhi publicidade porque não tinha artes plásticas aqui, né? Aí eu achei que era o que era, sei lá, que tinha mais a ver comigo. Acabou que eu não gostei muito de fazer publicidade. Eu terminei, formei, eu não peguei meu diploma até hoje, mas eu formei. E acho que eu já queria, eu só não estava maduro o suficiente ainda na época. O que eu trabalho mais por aqui é mais fazendo os quadros, né, as artes, vendendo, fazendo exposição, divulgando o trabalho. Às vezes aparecem os convites para fazer outros projetos. E, na verdade, acho que dá para entrar em muita coisa, né, nessa área de ilustração e artes. Dá para fazer muitas coisas, animação, ilustração editorial. O que aparecer a gente faz, na verdade, né? Mas aqui ainda não parece muito trampo assim, né? Então, são vários processos, né? No caso, quando eu faço alguma coisa que é minha, só minha, no meu estilo, é tudo o que eu vejo, né? Que eu escuto, as plantas que tem na minha casa, o que eu vejo na rua, tudo isso junta e eu absorvo e depois sai de alguma outra forma, né? Eu misturo com outras ideias que eu tenho e isso vai se transformando até sair pro papel. Mas aí quando é algum pedido, algum que já vem com um briefing, né? Diferente. É outra pesquisa que a gente tem que fazer, o que vai chegar para o público, né, que a galera quer também, o cliente quer, é bem diferente. Eu acho que eu fiz umas 4 exposições coletivas, né? Fiz uma na galeria da OAB, que foi com os amigos, foi num projeto que a gente fez, que a gente deu aula no Carumbé, a gente deu aula de grafite e desenho, depois a gente fez uma exposição coletiva. Teve também bar dos amigos por aqui. Individual eu fiz uma só, que foi na galeria do Sesc Arsenal. Foi ano passado, 2016. E essa agora com a Sica, que também é coletiva, né? Eu e ela. Mas já é maiorzinha, né? As outras que eu fiz foram exposições menores. Eu sempre participo, né? Tem um da Universidade de Palermo que acontece todo ano.
Eu sempre vi uns desenhos. Aí ano passado, acho que foi ano passado, que eles publicaram um livro das melhores ilustrações latino-americanas. Aí escolheram um trabalho meu. Foi bem bacana isso. Tem 300 ilustradores. Aí fizeram um livro bonitão, tem um desenho meu. A galera sempre pergunta, ah, mas você desenha tão bem, você quer talento? Não, eu desenho todo dia mesmo. Todo dia, muito. Tem que desenhar muito, pintar muito, tem que fazer todo dia mesmo. Tem que gostar, né, do que faz. Então, a mensagem acho que é difícil falar, porque cada desenho é muito diferente, né, um do outro. Cada ideia é bem diferente. E às vezes eu penso em uma coisa e quando eu levo pra alguém ver, a pessoa já fala outra coisa totalmente diferente. Eu acho que isso que é legal, né? Você interpretar e ver o que as pessoas tiram daquilo, as várias interpretações que tem de uma mesma imagem. O que eu pensei, o que outra pessoa vai pensar, é sempre muito diferente. Então, é difícil falar assim, ah, tem uma coisa específica. Eu mesmo já penso várias coisas, em um desenho só tem um monte de ideia que eu pensei. Tem esse aqui da deságua que eu fiz no Sesc, eu gosto muito dele, esse da direita, que é o beijo. Esse aí eu apaguei tantas vezes, esse quadro. Eu acho que eu pintei ele 3 vezes e apaguei 3 vezes, aí a última foi essa. Esse era da exposição, né, deságua que eu fiz lá no Sesc Arsenal. O tema era da energia que a gente troca com a água e tal. E o que ela passa pra gente. E toda exposição tinha esse tema, né? Era em torno disso. E por hoje é só. Acesse o nosso canal, youtube.com/UFMTCiência. Até mais!